Olá, soldados! Cadu aqui, começando mais um Drum Master. E olha só, eu vou deixar o link na descrição aí desse servidor aqui que o Andrezão alugou pro pessoal, pros BR jogar. É um servidor Gun Master, é só Gun Master, tá ligado? E ele é 120 Hz. Aqui não tá aparecendo, mas no loading aparece. É um servidor 120 Hz, velho. Já fiz merda, hein? Ou não, ou não vi não. Vem me procurar. Ver, não. Ele é um servidor 120. Ué, por que tá carregando de novo? 120 Hz, tá ligado? Marcado. Tom, mijão. E eu tô jogando aqui com o pessoal dos apoiadores boladões. Manda um salve aí, guys. Salve. Aí, ó. Já tô te vendo aí, ó. Já tô te vendo, hein, meu irmão. Já tô te vendo. Olha o acertei um HS ali. Mano, vou falar pra vocês um negócio. Pra quem tá super curioso aí como vai ser. Morri pro Vitão. O competitivo do BF1, o maior exemplo de netcode que vocês podem ver pro competitivo do BF1, que vai ser 120 Hz, é o 120 Hz desse servidor aqui. Por quê? Porque o netcode, velho, nessa parte aí, não deve ter mudado muita coisa, tá ligado? Maluco do céu, quase me fudi inteiro. Quase me quebrei. Quase me quebrei. Oi, meu amor. Passando, já tem uma galera ali. Eu tô todo cagado com dois de life. Só que eu acho que tá sem regen, hein. Acho que esse servidor aqui tá sem regen. Aí trollou. Ah, não, tá com regen. Droga. Começou. Vambora, guys. Vamos focar aqui. Porque senão, não vai dar não. Errei tudo. Vou passar com calma. Você pode ver, ó. Que os tiros pegam, velho. Não adianta. Vou acertar a cadência de tiro. Acertar um HSzão, ó. Dois HS, o cara não morre não, velho. Tá passando pelo outro lado. Morreu. Essa iluminação 80. Errei muito, velho. Vai ter mais um. Errando muito a cadência ali, tio. O cara da dano dava. Já foi, tranquilo. O cloreto de putaço. Melhor nível, né, velho? Cloreto de putaço. Não funcionou, mano! Como assim, velho? Dá pra perceber que o 120 Hz joga de uma maneira diferente, né? Joga de maneira diferente. Você vê que não funcionou, velho. E não é zoeira, tipo, não funcionou. Não funcionou o counter, velho. Não pode gastar mais do que 3 balas nessa bosta aqui. E gastar mais do que 2 balas, na verdade, você se quebrou. O cara conseguiu fugir, velho. Tô abismado. Não, ele morreu. Morreu. Tranquilo, vamos por cima. É que a gente entrou no servidor agora, guys. Então, tipo, não tem ninguém jogando. Vou pro outro lado. Seria bom se tivesse uma galera pra gente sentir mesmo. Como é que tá o netcodes. Acho que eu vou passar pro outro time. Se eu morrer, eu passo pro outro time. Vou conseguir matar alguém, porque eu acho que não tem ninguém aqui. Sinceramente, acredito que não tenha ninguém, velho. Esse é o problema que eu falei. Já foi. Tranquilo. Cara, tô quase dando. Quase dando uma suicide aqui. Já foi. Falando, 120 Hz é. Vou tomar no cu. Quase tomei no meu cabo. Maluco. Vamos lá na frente. É que não tem quase ninguém, velho. Eu quero morrer logo. Vamos pra morte. Meu cara, vai, põe a cara aí, mano. Se matar, matou. Que pena. Que pena que matou. Olha o listem ali.
Eu acho que virou respawn aqui. Essa maluca, 86, velho. 86. Falei que eu ia me matar, mas... Pra quê? Pra que vão pegar e se matar assim? Tão simplesmente. Tão simplesmente. Como é que não tem ninguém? Tem que esperar a galera da respawn. Quer ver? Não tem ninguém. Bom, tem mais gente aqui do que lá, então. Quer dizer, tem mais gente lá do que aqui. Tem mais. Onde tem um, tem mais, ó. Pera aí. Hoje não! Hoje não! Nossa, você viu? Saiu até fumaça do maluco lá. E ele não morreu, velho. Engraçado, né? Eu sei, guys, que eles não lançaram oficialmente servidores acima de 60 Hz. Porque tinha uns bugs, tá ligado? Tinha uns bugs. E a máquina pra rodar o servidor é absurda. Então eles optaram por não lançar o servidor oficialmente, porque eles sabiam que isso ia acabar mais enchendo o saco deles do que... Maluco aqui, ó. Do que trazer algum tipo de benefício, tá ligado? Então acho que por isso que eles optaram em não lançar os servidores oficialmente. Antigamente, pra vocês terem ideia, tinha uns bugs de tipo... Você pulava na escada, você morria porque ele explodia pra cima, tá ligado? Agora... Vou morrer, esse aqui eu vou morrer. Me quebrei. Se você pula com a pistola, o spread da arma vai lá pro teto. Vocês não estão ligados, tá ligado? Aí, ó. Errei tudo, mano. Tá ali, tranquilo, calma, vamos com calma. Vamos com calma pra não dar pau. Ah, irmão, já deve ter virado o respawn aqui, ó. Já foi. Já foi. O bom dos 120 Hz é isso. Ir ou ficar, ir ou ficar. Fiquei e morri. Fiquei apertadinho lá, tomei no meu rabo, né, velho. Se eu for por aqui, ó, é problema, hein? Tem que ter um cara lá, ó. Já escutei. O Gun Master é aquela coisa. Quando tem muita gente, eu solto o spot pra tudo quanto é lá. O cara me viu. Não foi. Só que eu me fudi aqui, hein? Errei tudo, errei tudo. Ele se matou, velho. Ele se matou. O nego lá na frente, ó, tá vendo? Vai que, né? Vai que, né? Arma secundária é aquele negócio que eu sempre falo, velho. É cadência. O segredo tá na cadência. Sempre. Sempre tá na cadência. Muita gente, eu vou acabar tomando uma bala perdida aqui. Olha aí, ó. Puta, tava atrás. Tava no meu rabo. Hoje não. Olha aí, ó. E preso, morri. Vem aqui. Oh, oh. Nossa! Levei ainda um, velho. Eu não acredito. Ah, meu Deus. SW40, você não pode estar muito longe. Tô muito longe. Olha aqui, ó. Meu Deus do céu. Você vai tentando olhar pro minimapa, olhar pro mapa. Você vai tentando passar. E quando você vê, você toma no quê? No meio do cu. Tá ligado? Ô louco. Ô louco, viado. Já que tem nego aqui, ó. Recarrega pra não se foder, tá vendo? Resposta. Vai dar aquela ajudinha. Ô louco! Não consegui acertar, maluco! Travei na arma, hein? Travei na arma, hein? Vem aqui. Aqui, ó. Vou tentar lá. Ô louco, mano. Como assim, velho? Não consigo acertar com essa arma aqui, não. É a única essa aqui, né?
Mano! Como assim, velho? Onde tá indo parar as balas, mano? Dá até uma bad, né, velho? Porra! Você tá lá e não consegue matar o cara, mano. Não vai, esse não vai. Vou ter que avançar e encostar no cara pra matar ele. Ai, meu Deus do céu. Esse é um problema. Cadê o outro lá atrás? Não vai. Nossa, matei ainda, hein? Aqui dentro. Aqui dentro. Hoje não. Agora fudeu. Nada deu. Nada atrás. Podia ter errado esse tiro, velho. Tô errando uns tiros fácil, tá ligado? Tô jogando com monitor novo aqui, cara. Tô jogando com monitor novo. Ó, tô tomando e não sei nem da onde que é. Eu não enxergo dele. Esse monitor da OC aqui não é muito bom não, hein. Ah, meu Deus! Vamos nós, guys. Vamos nós. Vou ter que agir, velho. Dá uma lisquência. Vou ter que roubar a kill mesmo. Ou eu roubo o kill, ou eu não vou conseguir ganhar essa bug. Meu Deus, mano. Olha o jogo aqui. Roubei uma kill. Roubei uma kill. Tranquilo. Tranquilo. Agora fodeu, hein. Agora fodeu, hein. Lá na frente. Marislag não é difícil de matar, tá ligado? Tá problema. Alguém chegou na faca já, hein? Alguém chegou na faca já, hein? Ué! Oh, o Listen ganhou, maluco! Que é isso, hein, Listen? Tá louco. Então é isso aí, guys. Esquece de deixar o like boladão aí. Lembrando que você quer ser apoiador do canal? Primeiro link na descrição. Fechou? Tamo junto, até a próxima. Valeu e fui. Tchau!